Fala aí galera, tudo beleza? Aqui é o Kaká, mano, de volta com mais vídeo. Galera, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como tá pegando o estilo branco do visitante, beleza? Primeiramente vocês têm que colocar a skin dele aí, beleza? Aí vocês entram na partida em qualquer partida, menos parquinho e criativo, outros negócios que não dá. Então, na partida normal, aí vocês pulam em depósito, beleza? No primeiro depósito onde tá o foguete. Bora lá? Bora pular aqui onde tá o foguete. Pular aqui. Ó, tô pulando aqui com vocês, é naquele depósito ali onde tá a marcação roxa, beleza? É o primeirão ali, ó, do tal foguete, onde tá a contagem regressiva. Então, vocês vão caindo ali de boa, vai demorar um pouco pra me cair aqui ainda, mas eu vou cair pra te mostrar aqui. Vou mostrar pra vocês. Bora. Vou entrar aqui, né, pela frente que é mais fácil, na parte onde tem esse caminhão e a banca. É só entrar aqui e já era. Bora. Ó, entra ali. Já vai dar de cara. Vou abrir esse fogo quando fazer barulho. Você interage. Você tem que ter pegado todas as fitas. Já fiquei com o estilo branco, entendeu? Aí vai tocar todas as fitas. Eu vou colocar uma parte ali, um vídeo, só pra... Só mostrando todas as fitas de uma vez pra vocês entenderem melhor, beleza? Então é isso, galera. Deixa o like no vídeo aí. Valeu, falou e fui. É nóis. Sabemos do risco para nós sete ao escapar, estou sozinho. Ainda há outros, não apenas eles, nos assistindo. Mas precisamos prosseguir ou perderemos a ponte para sempre. Creio que ninguém o tenha feito, então calculei a formação da ilha. As colisões de matéria interdimensional se desintegrariam em vez de se repelir. Testemunhando em primeira mão, ficou claro que a compressão estava tornando praticamente impossível evitar a situação. Isso pode ser uma grande descoberta. Quando eu ouvir essa mensagem novamente, será que me ajudará a lembrar? A chance de que ao entrar no loop eu seja tão silenciado quanto os outros que antes estavam fora. Não importa. Parece que as amplas precauções funcionaram. O teorema funcionou. Eu, nós, você chegou à parte externa do loop no momento da expansão. Pausando a singularidade e dando tempo para criarmos dispositivos para sincronizar o cruzamento. Você, eu, agora estou no loop, pois não tinha considerado, mas para acionar o dispositivo, é preciso estar dentro do loop. Por isso, esta gravação apressada e primitiva. Espere até o fim para ativar o sinalizador. O temporizador precisa chegar a nada. O ponto zero precisa ser contido novamente. Se eles estiverem certos, tudo estará perdido.